Você já conhece as composições de Juliano Tchula? Olha o top 20 aí, gente! Gira a vinheta! No status que eu não queria, eu não sabia... A outra é bonito! Bom, eu sou o Guilherme Bento. E eu sou a Juliana. Você está aqui no canal TV, meu sertanejo, canal mais sertanejo do Brasil. Já vai deixar o dedo do like aí pro quadro Top 20, que já é uma marca do nosso canal, né? Muita gente gosta, muita gente pede outros compositores, inclusive, se você quer algum compositor, coloca aí nos comentários. Também se inscreva no nosso canal, que a gente quer chegar a 250 mil inscritos. Ajuda nós! Bom, galera, Juliano Tchula, ele é um compositor... Ele nasceu lá no estado de Goiás, mais precisamente... Em Rubiataba. Não consegui falar sem ler porque é complexo o negócio. Ele é um dos principais, vamos dizer, né, compositores aí da música. E é aquele compositor que a gente sente que ele faz mesmo pela arte do negócio, e não pela indústria do que a gente já conhece de muitos compositores por aí. Daqui a pouco vocês vão começar a perceber... Que o estilo de composição do Juliano Tchula, gente, é uma composição de bastante... A letra, ela tem conteúdo, ela quer passar uma mensagem, mas algumas são mais puxadas pra sofrência, outras são mais puxadas pro romântico, mas a gente consegue notar uma característica dele na hora de escrever. Às vezes não, porque ele escreve com outras pessoas também. Inclusive, neste ano saiu uma música muito boa e muito forte do Luan Santana, que pra mim tá entre ali as melhores letras de 2019 até o momento. Turma, pra você ver a evolução, rapaz, do Tchula no meio da composição, é legal citar a primeira música que bateu o primeiro milhão, né? Vamos dizer, né? É, o primeiro milhão de views. Exatamente. Gente... Não de dinheiro, né? Pode até ser também, né? Quem sabe? Gente, a primeira música, né, a bater 1 milhão de views do Tchula, ela foi gravada em 2011, foi a música Fala Não Nega, da... Olha quem cantou, quem gravou essa música, o Yuji Tamashiro, o mesmo Yuji do PlayStation, do Bom Dia e Companhia. E olha isso, hein? Que meu honra! Deus, você vai ver a evolução do Tchula aqui, honra! Que honra do Yuji estar gravando uma música do Tchula! Exatamente, coloca o trejinho aí. Fala, não nega, que ainda me pega, que sente saudade, tá louca de paixão. Olha nos meus olhos, nega que me ama, que eu não tô mais no seu coração. Bom, galera, agora você vai ver só os pipocos do Tchula, porque ele tem mais de 20 músicas rodando por aí. Bom, turma, a primeira música aí do Top 20, a música Crime Perfeito, que foi um sucesso aí na voz do João Neto Frederico. Escuta o trechinho aí. Eu fui o seu refém desse crime perfeito, levou o que era meu, você não tem direito. E a próxima música também gravada pela dupla João Neto e Frederico, Ele Não Vai Mudar, confere um pouquinho. Esquece esse cara, ele não merece nem mais uma chance. Rapaz, ele fez uma lista ali com o João Neto Frederico, né? A primeira, 2013, 2014. E 2015 ele gravou outra com o João Neto Frederico, com a música Presto Pouco. Essa música andou demais na época de 2015. Confere o trechinho aí. Amar eu amo muito, presta que eu presto pouco. Como é que eu vou ser santo se tá todo mundo louco? E a próxima música foi a música Tudo Com Você, gravada pela dupla Vitor e Léo. Eles que eram a sensação. Essa música estourou em 2015. Confere um pouquinho. Só um amor faz voar. Essa música ficou 12 semanas consecutivas, né? Tocando como a mais tocada do Brasil, rapaz. Ai, gente, eu tenho saudade do Vitor e Léo, eu gostava. Ah, é uma dupla que teve, tem uma essência muito diferente, né? Sim. Foi uma pena quando eles se separaram. Espero que eles voltem. Próxima música, Bonde dos Solteiros, Fred e Gustavo, que teve a participação da dupla Henrique e Juliano, rapaz. Roda aí. Bonde dos Solteiros chegou, por onde passa a mulherada, grita pra fazer amor. Essa música que foi uma... entrou entre as 20 mais tocadas de 2014. Gente, a próxima música é a música preferida. Acho que foi a música mais marcante pro Juliano Tchula. É, ele falou que é essa música mais marcante, que mudou não só o mercado da música sertaneja, como mudou, né, o nome dele, né? A vida pessoal, né? O jeito dele... de ser visto, de ver as coisas, talvez. E eu aposto que ela também te marcou, me marcou muito, que é a música Até Você Voltar, minha filha. Henrique e Juliano, aquela sofrência. Meu Deus do céu, rapaz. Só um pedacinho, dá pra sentir. De copo sempre cheio, coração vazio. Tô me tornando cara solitário e frio.
Aí a partir daí foi só hit, que foi sacanagem. Foi um estalo mesmo na vida do Juliano Tchula, rapaz. Gente, o DVD de Brasília do Rick Juliano, o Tchula, ele emplacou ali naquele DVD, não é mesmo? Exatamente. Próxima música, Quem Ama Sempre Entende, da dupla Henrique e Juliano. Eu amo essa música, uma das minhas preferidas do Henrique e Juliano. E se eu fosse esse alguém quase perfeito, será que a vida estaria do mesmo? Ai, ficou pra mim. Nossa, sacanagem, Tchula, meu Deus. E pra quem não sabe, Tchula não é o sobrenome do Juliano Tchula, né? O porquê Tchula, Juliana? É um apelido dele, né? Que remete ao refrigerante Pichula, Pichulinha. Aí ficou Tchula, entendeu? Tem gente que chamava Pichula, Tchula, Pichula, Tchula, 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 Tchula. Tchulinha, aí, acho que era Tchulinha. Tchulinha, aí acabou ficando Tchula, né? É, depois você explica essa história direito pra gente, viu, Tchula? Mas acho que eu meio que acertei ali. Bom, gente, a próxima música... Meu Deus do céu. É a música Cuida Bem Dela, também gravada por Henrique e Juliano, que é o Pipoca do Brasil, né? Mas, fortíssima. Até engasguei aqui. Cuida bem dela, você não vai conhecer alguém melhor que ela. Promete pra... Turma, lembrando que todas essas composições, o Tchula, ele não escreveu sozinho. Ele escreveu com outras pessoas, mas aqui o vídeo é específico, é focado pro Juliano Tchula. Então a gente tem que falar só sobre o Juliano Tchula, né, rapaz? Lembrando, o Tchula, ele é muito parceiro. Foi muito parceiro de composição da Marília Mendonça, né? Maiara e Maraísa também. Então é legal citar também. A maioria dessas músicas aqui tem participação também da Marília, tem outros compositores também. A gente não vai pôr aqui pra não ficar muito grande. Aí, não satisfeito com Cuida Bem Dela, Até Você Voltar, com Henrique e Juliana, ele falou, não, eu vou superar todas essas. Com a música A Flor e o Beija-Flor, rapaz. Com a participação da Marília Mendonça, não foi? Foi Pipoco, gente. Essa Nossa daí... Nossa senhora, e ela veio pra marcar mesmo, porque... E essa música é uma guarânia, né? Eu acho que é assim que se fala, o estilo dessa música, a levada da música. A gente não é técnico de música, mas só uma música violinha, que... Uma música que surpreendeu demais, escuta o trechinho. Ai, que saudade de um beija-flor que me beijou depois voou. E a próxima música é a música Esqueci Você. É a música preferida da dupla Henrique e Diego. Confere um pouquinho. Eu te ligo na mesa do bar, se você já cansou de escutar, que um dia eu iria esquecer, esse dia chegou. No dia do seu casamento, na igreja eu vou entrar correndo. Aí, Tchula, manda uma composição pra gente gravar, que eu faço a segunda voz. Vai dar ruim, não faz isso não. Próxima música, No Dia do Seu Casamento, Maiara e Maraísa. Essa música também fez um barulho gigantesco aí com as gêmeas do sertanejo. No dia do seu casamento, na igreja eu vou entrar correndo, que esses donos vão... Ai, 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 comigo... Não satisfeito com Cuida Bem Dela, Até Você Voltar... É, A Flor e o Beija-Flor. Ele simplesmente participou da composição da música mais reproduzida da Maiara e Maraísa, que é a música Medo Bobo, gente. É isso mesmo que vocês estão escutando. Medo Bobo tem ali a canetinha do Juliano Tchula. É... Meu Deus do céu. Não tem meio o que falar mais, né? Acabou o vídeo. Cadeira. É, e na hora que eu te beijei, foi melhor do que eu imaginei. Se eu soubesse a... E a próxima música entrou no primeiro DVD da Marília Mendonça, como cantora, intérprete, né, vamos dizer, ela que já fazia sucesso como compositora. Em 2015, a música Sentimento Louco, da Marília, se confere o trechinho aí. Só queria mais um pouco desse sentimento louco. Muito bom. Eu sei que é errado e quem vai entender, você é casado e eu não quero perder, eu sei tá... E a próxima música é uma música importante. A música Amante Não Tem Lar, que foi gravada pela Marília Mendonça. Eu sei que você ainda tá recebendo essa informação, mas eu vou te dizer mais. Essa música foi a sexta música mais tocada de 2017 e fez parte do álbum da Marília Mendonça, que foi indicado para o Grammy. Só aceita. Pronto, acabou. E o preço que eu pago é nunca ser amada de verdade. Ninguém me respeita nessa cidade. Próxima música, De Quem é a Culpa, também interpretada pela Marília Mendonça. Também essa música entrou num álbum que foi indicado ao Grammy Latino. Não finja que eu não tô falando com você. Eu tô parado no meio da rua. Eu tô... Não finja que eu não tô falando com você. Eu tô parado no meio da rua. Pelo amor de Deus, hein, Tchula. Ele acho que...
Nossa, já sofreu muito nessa vida, gente, pra escrever umas letras dessas. Mas deu dinheiro esse sofrimento aí, Tchula. Meu Deus do céu, hein, rapaz? Misericórdia. A gente fala disso daqui, mas a gente já viu entrevistas e a gente percebe que o Tchula faz pela arte, pela... O dinheiro, lógico, que é bom, mas é consequência, eu acredito, pra quem... leva a composição como arte, na verdade? Sim, sim. A gente vê muita essência nas composições deles, não são tudo iguais. Então, quando você vê um compositor com vários tipos de músicas diferentes, é o jeito que ele tava ali naquela composição, no dia que ele compôs aquela música. Então, isso é legal da gente citar aqui no nosso quadro. E a próxima música é a música Show Completo, da Maiara e Maraísa. Confere um pouquinho. E quando a gente se encontrar de novo, vai ter show completo na cama, no chão, no... Próxima música, Coleção de Ex, interpretada pelo Jefferson Moraes. Com participação do Matheus e Cauã. Exatamente, música muito boa, uma das principais aí da carreira do talentosíssimo Jefferson Moraes. E hoje ela vai sair, alguém vai chegar, vai chamar ela pra dançar um gole. E a próxima música é o hit de Kleber e Cauã, a música Sonho. Confere um pouquinho. Hoje eu reparei no seu batom, vi que a sua roupa caiu bem, que o seu perfume é... Próxima música aí, rapaz, meu ídolo aí, Cristiano Araújo. A música nada mais nada menos, que é com ela que eu estou. Essa música foi uma das mais tocadas aí de 2015, rapaz. Foi ela que pegou na minha mão quando você soltou. Foi ela quem me aceitou. Amante fiel. Esse nosso compromisso não depende de um anel. Ai, eu sou o Felipe Araújo, você é a Maria Mendonça. É muito bom, cara. Amante fiel, Felipe Araújo. Teve participação da Marília Mendonça também essa música. Meu. Muito boa essa música, meu Deus do céu. Ave Maria. Amante fiel, esse nosso compromisso não depende de um anel. Mas... Márcia Felipe. Aqui ó, pro meu ex, Márcia Felipe. Essa música foi uma das mais reproduzidas lá no Nordeste, rapaz. Gente. Em 2016. Ei, aqui é pro meu ex, já me vi outra vez, fazendo... Gente, não sei se já passou mais de 20. A gente vai falando aqui as que a gente tá reconhecendo, os hits. Eu acho que todas são hits aqui. Mas aqui eu acho que vai ser mais legal a gente já colocando. É capaz de passar de 20, viu? Porque tá cheio o negócio aqui. Não era amor, nunca foi amor. Nossa, você tá cantora, hein? Joelma, não era amor. No teu cabelo. Confere um pouco aí essa vingança aí contra o... Não posso falar o nome, mas... Esse microfone. Esse embuste, entendeu? Não teve amor, nunca foi amor. Quando é de verdade, nunca vai acabar. Próxima música, Será Que Você Deixa, uma das principais músicas aí, podemos dizer, de 2017, uma das mais bonitas, né? Inclusive, Rick Rangel separou, depois voltou com outra formação, é uma bagunça. Eu nem quero entender também. Ah, você fica aí confundindo a gente, pô. Roda aí. Será que você deixa eu cuidar da sua vida e morar na sua casa? A próxima música é a música Ausência, da Marília Mendonça. Confere um pouquinho aí. Preocupa não, que eu não vou bater no seu portão. Preocupa não, que não vai... Nunca vi parceria dupla que rendeu mais coisas boas como Marília Mendonça e Juliano Tchula, né? Podia fazer uma dupla, né? O Tchula segunda voz, né? Não, mas da composição... Da composição, ó... Eu acho que é um dos principais. Soro. É legal a gente fazer depois... cinco duplas de compositores, né? Acho que é massa essa ideia. É, legal. Lembrando que ele não compõe só com a Marília, né? Ele compõe com outros grupos, às vezes sozinho, mas com a Marília é que deu o tchan, o punch. Próxima música de Gal Costa. Ele não é só sertanejo que ele compõe aqui. A gente não falou outras músicas com o Dennis DJ, com o Mano Walter, com o Pixote, com Inimigos HP, né? Fernando Sorocaba. Tem muita música boa. Legal a gente citar aqui, Gal Costa, Cuidando de Longe. Escuta um pouquinho. Cuidando de longe, tô te amando no meu canto. Diga que está feliz, que daqui a família... Ai, gente, ó, eu tô com sorte, hein? Peguei a melhor música dessa... Aliás, não é a melhor música dessa lista, mas é uma das músicas mais escutadas dessa lista, tenho certeza. É a música, gente, é o hit. Status Que Eu Não Queria, gravada por nada mais nada menos que Zé Neto e Cristiano. Só confere um pouquinho, só pra você
só pra você ouvir, porque você já sabe qual Jesus. Que é. Jesus. No status que eu não queria, eu não sabia a falta que fazia. Lembrando, gente, que a música Status Que Eu Não Queria, ela não era uma música de trabalho da dupla, né, do Zé Neto e Cristiano. Porém, acabou meio que virando uma de trabalho, sim, né? Sim, aqui em São Paulo ela estourou de um jeito que parecia que era uma música de trabalho dos meninos. Próxima música é Enxaqueca, do garotinho talentoso, Hugo Henrique. Do menino prodígio. Meu Deus do céu, um bichinho aí. Ô, ele tá crescendo, não tá mudando a voz, tá continuando. Não sei o que ele tá fazendo, não. Acho que ele vem do laboratório, esse menino aí, rapaz. Não, filho, quando a gente tem a estrela, quando Deus dá a estrela, ninguém tira. É assim que funciona. Sua cabeça, eu tô fora do seu coração, pro seu coração. E pra fechar, gente, eu fiz questão de colocar essa música aqui, que é uma das minhas músicas preferidas no momento, que é Meu Investimento, gente, que foi gravada no novo trabalho do Luan Santana. A gente falou no Resenhando que, eu falei, né, que é a minha música preferida, então teria que estar aqui. Meu Deus, que música é essa? Que poesia, que sonoridade. Que sensibilidade, que verdade na música. Igual eu falei lá, tem que parabenizar o Juliano Chula, Gustavo Martins está na música e o Rafa, né? Não esqueci o sobrenome dele. Parabenizar pela música, a sensibilidade, a verdade dessa música. Escuta essa música, porque é, pra mim é uma das principais, se não for a melhor letra de 2019 aí do meio sertanejo. Eu tô pensando no futuro, você é meu investimento. A gente já faz esse quadro sobre o Juliano Chula, a gente tá até que atrasado, porque já tem muita música boa dele aqui pra ser citada. E muito mais do que um compositor, a gente enxergou um bom ser humano nele. Ele que conversa com a gente de vez em quando, principalmente com o Miller. A gente até ficou espantado, né? Porque não é essa postura que geralmente um compositor tem, né? Ah, é muito ego, sabe? É muita mentira, é muito a gente que se acha, sabe? Sim. E aí quando o Chula entrou em contato com a gente, meu, eu tomei meio que um susto, sabe? Foi um susto. Lembra que eu até falei com a Juliana, meu, o Chula entrou em contato, não sei o quê. A gente ficou meio assustado, é, porém a gente viu o lado humano que o Chula transmite e que ele é, não é verdade? Pois é, gente. Então, ficamos felizes de mostrar um pouquinho do trabalho dele pra vocês. É claro que o trabalho dele não precisa estar aqui pra ser conhecido, porque roda aí o Brasil inteiro diariamente. Mas é claro que toda música tem um nome por trás, tem uma inspiração, tem uma caneta. E essas que a gente falou tem ali o nome do Juliano Chula. É, todo mundo que faz tem um legado já no meio sertanejo, a gente tem que registrar. E o Juliano Chula faz parte aí do legado da música sertaneja, então ele tem que estar nesse cara. Tá devendo uma entrevista pra gente. Pois é, rapaz, eu não vou falar nada sobre isso aí não, porque, né? É, vamos lá, vamos acertar esse negócio. Tchau, obrigado, espero que vocês tenham gostado aí, rapaz. Um abraço aí pro Chula, pra Flavi e Antonella e Arthur, Antonella, que é a exatamente. Família, gente. Abraço pra todo mundo aí. Tchau, obrigado. Aperta no botãozinho vermelho pra você se inscrever. E fumo, rapaz.